everyone welcome. Sejam todos muito bem-vindos alunos do primeiro ano. Estamos hoje com a nossa revisão de recuperação para aqueles alunos que não atingiram a nota. A revisão está bem simples, bem fácil. Pay attention, preste atenção and let's begin. 20.1. E aí a gente já sabe, né? Revisão para recuperação e as aulas são essas aqui, são essas três. Aula número 2, aula número 6 e 11. Então a 2 a gente viu o título de com o título de Where are you from sobre countries and nationalities, a gente vai falar sobre isso. Let's have fun. Na aula número 6, quando a gente também falou de preposition e have a healthy life, onde nós abordamos também outros assuntos. Então são só essas três aulas, coisa bem simples, bem prática. Vamos começar na aula 2 de Where are you from com países e nacionalidades e o verbo to be. Então assim, para fazer perguntas sobre a origem de alguém, você tem essas estruturas aqui. Então, você vai usar esses três verbos, ou desculpa, esses dois verbos. Tem também o terceiro verbo, aquele verbo que é usado com a primeira pessoa do singular, que ele não está, é quando você faz a pergunta para si mesmo. E não tem muito sentido, né? Você perguntar de onde você veio, sendo que, obviamente, você sabe. Então, você usa o pronome interrogativo where, é este pronome interrogativo que se usa para perguntar onde. Ele significa onde ou aonde. E aí temos o verbo to be para o quê? Para a segunda pessoa do singular e para todas as pessoas do plural, a gente vai usar esse verbo que é o are, certo? Aqui nós estamos trabalhando com você ou também vocês, dependendo né, do, do contexto que eu esteja inserida. Where are you from? É a pergunta-chave para dizer de onde você veio. E esse from, ele tem que vir, ele tem que estar tá acompanhadinho na sua frase, ok? Na segunda pergunta, a gente está trabalhando com este verbo aqui, que é o verbo da terceira pessoa do singular, es, com esses dois pronomes pessoais, she Também tem o et, mas ele não está colocado aqui, eu não coloquei ele. Uh, então... De onde ele ou ela é. E aqui embaixo nós estamos trabalhando com o pronome they, eles ou elas. Lembrando que também existe o pronome we, nós, que não está aqui nos exemplos, uh, caso você também se esqueça, junto com outras pessoas, de onde você veio e queira perguntar de onde nós viemos, o que é meio improvável. Então, where are they from? De onde eles ou elas vieram. Lembrando que isso aqui é tanto masculino quanto feminino. E temos as respostas para essas perguntas também para falar do seu country, do seu país, você precisa usar esta palavrinha aqui, tá? Ela vem antes do país. Então, I am, ou seja, eu sou, né? Eu sou do quê? De tal país. E aí para falar sobre a sua nationality, sua nacionalidade, você só vai colocar I am, eu sou, e a sua nacionalidade, o adjetivo pátrio relacionado ao país de onde você veio. E aqui a mesma situação, só muda o sujeito e o verbo to be, né? De continuamos com from. E agora colocamos exemplos aqui de um país. He is from England. Ele é da Inglaterra. She is English. Ela é inglesa. Esse é o adjetivo pátrio. E perceba que quando eu falo que eu sou inglês, americano, brasileiro, português, assim por diante, eu não vi, a, palavra, a frase não vem acompanhada. Desta palavrinha, from, F-R-O-M, não vem, ok? E aí, na próxima, temos os exemplos de com they, eles ou elas. They are, muda o verbo to be também, porque estamos falando de plural. They are from, e é logo seguido, o nome do country, do país. The USA, dos Estados Unidos da América. Ou they are American, American, ou seja, eles são ou elas são americanos. Temos também mais informações aí. Olha só, I am from Spain. Eu sou da Espanha. Tá faltando I aqui. I am Spanish. Eu sou o quê? Espanhol. Esse é o adjetivo pátrio para quem nasce na Espanha. We are from Brazil. Nós somos do Brasil. We are Brazilian. Nós somos brasileiros. She's from China. Ela é da China. She is Chinese. Ela é chinesa, então são os countries e as nationalities, as nacionalidades, logo em seguida. Muito bem, como eu, como eu acabei de comentar, country, nationality, e chegou a hora de recuperar isso aí, essa coisa bem simples, bem prática que nós aprendemos. Temos um pequeno texto onde a moça chama, se chama Alison e ela fala o seguinte. Hello, my name is Alison. I speak English and Spanish. I'm from Miami, Florida. Florida in the USA. The capital of the USA is Washington DC. In my country, our national sports are football and baseball. Our favorite food is hamburgers. Leonardo DiCaprio is a famous American actor. Então ela fala várias situações aqui sobre o country dela. E temos várias figuras também relacionadas ao país. Desta vez eu fiz o contrário, eu fui lá no texto e depois fiz as alternativas, tá? Mas geralmente a gente lê primeiro as alternativas. Então, porque olha só, após a leitura do texto, assinar as alternativas verdadeiras. Daqui você já ia tirar é, certas informações e é procurar lá no texto. Porque na primeira diz aqui: Alison is Spanish. Então aqui diz o que? A nacionalidade dela, né? Chanelity dela, ela é Spanish. Será? De acordo com a leitura, não foi isso que a gente viu que ela era Spanish. E aí temos o que mais? Alison is from the USA. A Alison é dos Estados Unidos? Foi o que a gente acabou de ler lá nesta, neste texto. Então, assim, ela fala. Ela fala que fala inglês e ela é de Miami, na Flórida, que fica nos Estados Unidos, então não tem nem o que falar. Obviamente, esta é uma informação, informação correta. Allison's from Washington DC. Ela é de Washington DC? Vamos lá dar uma olhada no texto que eu já esqueci. Olha só, ela comenta sobre Washington DC bem aqui, ela fala. The capital of the U.S.A. is Washington D.C. Então ela não fala que ela veio. Não tem nenhuma situação aí onde ela fala usando from com o Washington. A única, a única é, parte que ela, ela fala usando esse from, I'm from, é justamente aqui, que então, ela fala que ela é de Miami, certo? Que fica na Flórida e que fica no país de Estados Unidos. País dos Estados Unidos. Então ela não é de Washington. Não é. Então, essa informação não está correta. Hamburger is an American food. Então ela fala fala que a informação de que hambúrguer é um tipo de comida americana. Vamos lá dar uma olhada? A gente já tem essa informação, inclusive pelo nosso conhecimento de muda em relação ao país. Mas também no texto temos aqui ó: our favorite food is hamburgers. Então ela fala aqui usando o adjetivo possessivo representando aí a, o que representa nós, então, nosso nossa comida favorita é hambúrgueres. Então, com certeza, aquela information está correta também. E a próxima, Alison Leonardo DiCaprio, are American. Então, estão dizendo aqui que os dois, tanto a Alison, a gente já sabe que ela é americana, e o Leonardo DiCaprio, será que ele é americano? Ela fala em algum momento lá sobre o Leonardo DiCaprio. Bem aqui, Leonardo DiCaprio Leonardo DiCaprio is a famous American actor. Então ele é sim um ator americano e famoso. Então está essa informação corretíssima. Então seriam essas três aí para, para serem marcadas. Muito bem. Fácil, né? Essa aula foi muito simples. Então vamos para a aula do Let's Have Fun. A gente falou de celebrations, months of the year e a preposition in, que é usada em certas situações. Vamos ver daqui a pouco. Lembra? A gente falou sobre celebration. Então, temos algumas aqui uh, das mais importantes assim, para serem discutidas. Então, eu trouxe, trouxe aqui para vocês: Thanksgiving, que é o dia, das ações, dia da ação de graças, uh, que acontece em novembro. Temos Christmas, que é o Natal, que acontece em dezembro, né? St. Patrick's Day, o dia de São Patrício, que veio inclusive lá, é, da cultura da Irlanda, trouxe, trouxe da Irlanda para uh, os, os Estados Unidos. New Year's Day, isso aqui comemorado no mundo todo, né, que é o dia do Ano Novo, no último dia de dezembro. Halloween, o Halloween também, que é. Muito forte, ele veio lá da Irlanda e é muito comemorado no, nos Estados Unidos e ao redor do mundo também, assim como no Brasil. E o Easter, que é a Páscoa. Muito bem. Months of the year, meses do ano! Então temos aqui todos estes meses do ano que já vou dar uma lida, e temos as celebrations em cada mês do ano, certo? January, temos o New Year, novo, o Ano Novo, que tá lá, 1 é, de janeiro, né, seria o Ano Novo, entre, entre dia 31 e 1º. February, Carnival, uh, Carnaval, March, fica o St. Patrick's Day, April, fica o Easter, May, Maio, não traduzir os meses, não preciso, né, Mother's Day, Dia das Mães, June não tem nada aqui, July, temos uma comemoração importante lá nos Estados Unidos, que é o dia da independência, que é o 4th of July, né? O 4 de julho. E a gente sabe que uh, as datas em inglês, elas vêm alteradas, né? Primeiro a gente coloca o um mês, para depois colocar o dia e o ano continua no mesmo local. August, Agosto, Father's Day, Dia dos Pais, September. Temos o Independence Day, o dia da independência aqui no Brasil, no caso. October, Halloween, e November, Thanksgiving, deção de graças e por último, December, Christmas. Daí a gente também viu nessa aula sobre a preposition in, que ela é usada antes dos meses do ano. Então não estamos falando de datas específicas aqui, estamos falando de somente months, meses. Então temos aqui in the USA, Independence Day is in July. Então assim, nos Estados Unidos Uh, uh, o, dia da, uh, o dia da independência é em julho in July in Brazil Independence Day is in September ou seja é diferente no Brasil dia da independência é em setembro então para somente meses você usa essa preposição uh, e para também períodos do dia estações seasons years é, décadas e, e séculos você vai usar também essa preposição in, ok? In the morning, de manhã, que, que período do dia? Uh, in the afternoon, à tarde. In summer, seria o que season, né? Season seasons, as uh, estações. In summer, no verão. In 2019, com anos você também vai usar a preposição in. In the 70s, ou seja, na década de 70, quando você vai falar de décadas. In the 21st century, ou seja, no século 21, certo? Então, com todas as situações, a preposição in vai ser usada. Então, hora de recuperar, vamos lá para a atividade. Temos aí, assinar as alternativas verdadeiras e, e aí, dependendo do que eu acabei de falar, você vai dizer se é verdadeira ou falsa. In the USA, Independence Day is in September. Será? Será que não é no Brasil? Em Brasil, né? Será que não é no Brasil? Acho que sim. Então, neste caso, eu não vou marcar essa letra A. St. Patrick's Day is, is in March. Ou seja, é em março. Ficou correto uh, essa informação sobre C? Ser em, em março. Ó, oh, a minha prepos preposition aí, então, ficou correto? Em março. Exatamente, em março. Thanksgiving is in November. Em novembro, Thanksgiving. Correto também. Halloween is in October. E Halloween em outubro. Com certeza, for sure. Em outubro. E Father's Day... Is em May, não é em maio, então está errada, portanto só BCD com as informações corretas. Próxima, resolve, só, você vai observar e responder: I like birthdays. The cakes, the presents, the social obligation to be happy, it is perfect. Ou seja, aqui tem uma pessoa divagando aí sobre uma situação. Que eu acredito que seja os birthdays, né, os aniversários. Antes de traduzir, vamos lá pedir o que vamos lá ler o que ela quer. Após a leitura das informações verbais e não verbais, contidas no quadrinho, podemos afirmar que o menino está celebrando o Natal, o menino está celebrando o ano novo? O menino está celebrando o seu próprio aniversário? O menino está celebrando a Páscoa? Ou o menino está celebrando o aniversário de um amigo? Então, presta atenção: pela informação não verbal, você percebe né? que tem teita, deitado. Que olha para um calendário de 19, temos um bolo, temos um chapéuzinho de, de aniversário. Então, assim, com certeza se trata de um aniversário e acredito que seja dele mesmo, obviamente, porque olha só: I like birthdays, eu gosto de aniversários, os bolos, os presentes, the presents, uh, a, ob a obrigação social de ser feliz, the social obligation to be happy. Ele fala: It's perfect, é perfeito. E sim, com certeza, é o um menino que está celebrando seu próprio aniversário. Anniversary or birthday, certo? Temos a última aula onde a gente falou sobre o modo imperativo. Lá no início, eu não falei que era o que era sobre a aula, mas é sobre o modo imperativo. Have a healthy life foi o título da aula. E imperativo é a coisa mais simples, mais fácil do mundo. E aí nós temos essa situação aqui, let's get physical, ou seja, vamos, vamos malhar aí. E aí temos as, essas situações. E o que, que o imperativo diz? Ele diz o que? Ele é utilizado para expressar ordens, instruções, conselhos, avisar, encorajar alguém. Então, dependendo do tom que você fala, dependendo de como você fala, que você, aí você vai uh, uh, navegar entre ordens, instruções, conselhos. Enfim, então temos algumas situações aqui, drink water, beba água, don't drink soda, não beba refrigerante, então assim, quando tem o don't na frente uh, do verbo, da ação, porque aqui começou só com ação, a ação é o que? Beber água, quando eu coloco esse don't, que é o meu auxiliar, mais a partícula negativa, not, together, né, na sua forma contracta, tem uma negação no imperativo, então, don't drink soda, não beba refrigerante. Eat salad, coma salada. Don't eat junk food, ou seja, não coma é, comida porcaria, né? Comida que não é que não é não é boa para você, certo? E aí, quando eu coloco esse don't, lembra que ele fica o que deixa a minha informação na negação. Então, assim, não coma comida saudável, não coma comida não saudável. Aí ficaria do jeito que você queria colocar. Tem gente que fala porcaria, enfim. Be active, seja ativo. Don't be lazy, não se, aliás, não seja lazy, preguiçoso ou preguiçosa, certo? Para a questão da forma imperativa, o que, que faz? O que, que a gente faz? É formada com o um verbo sem a partícula to, ou seja, você vai usar o verbo na sua forma base, natural, na sua forma inatura, in porém sem a partícula to. Todos os verbos na, na tabela do infinitivo eles acompanham com esse to. Então nós temos o to be, o to drink, temos o to see. Uh, opa, tem dois O's, Para quê, gente? Não, não são dois O's, é, são dois E's. Aí acabei escrevendo... Agora sim, to see. Então, todos os verbos acompanham com essa partículazinha aqui. Só que na hora que você for formar o seu imperativo, ele não vem, ele não vem, não é acompanhado. Você retira o verbo do jeito que ele está, sem essa partícula. Perceba que o to be vem para cá só com be. Então, be active, seja ativo. Have a healthy life. Tem uma vida saudável que vem do verbo to have, o verbo ter, certo? Então ele sai daqui com a estrutura do verbo, porém sem a partícula to. Muito bem, agora sim, menos feio. Forma do imperativo na negativa: vocês precisam acrescentar esse don't, don't na frente da sua ação. Então, se eu falo be active, seja ativo, quando eu falo don't. Be active significa não seja ativo, já é uma outra ideia, certo? Então, don't be lazy, não seja preguiçoso ou preguiçosa. Don't eat junk food, não coma comida não saudável. Não coma fast food, ou seja, aquelas comidas de rápido preparo que vocês têm aí nessas, nessas grandes, é, é, enfim, lanchonetes, como McDonald's não são lanchonetes, nem né? empresas de fast food a gente não fala exatamente so lanche honesto. O podrão aí da sua esquina não coma o tempo inteiro esse tipo de comida, porque pode te fazer mal in the future, no futuro e é hora de recuperar. E aí a gente vai usar essa questão do imperativo aqui. Tá bem fácil, olha só, você só vai assinalar a alternativa que passa a ter um sentido oposto, aliás, desculpa, um sentido correto ao acrescentarmos don't. Claro, e vai ser o oposto também, né? Porque você vai negar a situação. Então, assim, temos várias situações aqui onde apenas uma, ao colocar o don't, vai ter um sentido correto, um sentido bacana de, de ser, por exemplo, um, uma espécie de, uh, de instrução para alguém, de um conselho, tá? Acho que a palavra esqueceu, já fui voltar lá no slide. E aí temos a BCD, então temos o think positively. Positively, nós temos aqui. Think positively, ou seja, pensar positivamente; worry less, se preocupar menos; be lazy, que é o ser preguiçoso; keep your values positive, ou seja, manter seus valores positivos; e o exercise regularly, ou seja, se exercitar regularmente. Ao colocar esse don't no meio de todos esses aí, qual que fica melhor? Qual que passa a melhor ideia? Com certeza a única coisa que tem tenha, tenha aí um, um sentido negativo é a letra C, né? Que é o be lazy. Aí quando a gente coloca o don't, aí já passa aí para uma, uma orientação bacana para você, que é não seja preguiçoso ou preguiçosa. Então, letra B, be lazy, aí ficaria don't. Don't be lazy. Não seja preguiçoso ou preguiçosa. Muito bem? E essas aí são as nossas referências. And... That's it for today, projeto hoje é só, eu espero que você tenha muita luck, muita sorte na sua prova, se você não estudou, e um good test, se você estudou, e é isso aí, bye bye!